eu tô aqui plantando um cacto. É porque minha tia e eu, a gente gosta muito de cacto. Por isso que eu escolhi plantar um cacto em vez de uma planta. Esse cacto aqui, ó, o espinho dele não machuca. Você pode apertar à vontade que não machuca. Só que tem que ter cuidado. Mas já esses outros aqui machucam um pouco. Essa daqui, ele dá uma rosinha muito bonita. Esse daqui não dá, que ele é tipo uma orelhinha de Mickey, né? Tem esse daqui, ele pequenininho, duas orelhinhas, ó. E agora eu vou plantar esse daqui. Primeiro pegar uma terrinha aqui de baixo, que é a pretinha. Não botar muito não, esse tantinho aqui assim. Deixa eu ver, esse tantinho aqui assim tá bom. Agora eu vou pegar e vou botar ele aqui. E agora eu vou pegar mais terra e botar assim do ladinho. E eu não vou deixar cair pedras. Mais terra. Agora eu vou apertar só um pouquinho, com muito cuidado. Esse cacto dá uma flor muito bonita. Depois eu vou mostrar. Eu vou mostrar alguns cactos que a minha tia cultiva aqui, de várias espécies diferentes. Tem esse daqui que eu acho ele muito bonitinho. Tem esses pequenininhos que eu também acho eles muito fofos. Esse daqui eu acho ele também fofinho. E alguns são feitos com objetos e outros são feitos com jarros mesmo. Esse aqui é grande, né? Ele é muito grande, bem bonito. Aqui tem um carrinho de limão que tá cheio. Aqui tem uma suculenta, só que ela tá morrendo. Pronto, né? Olha esse, como ele é lindo. Agora, tem aquele vídeo lá que eu fiz, plantando esse daqui. Eu não disse que ele tem uma rosa. Agora eu vou mostrar a rosinha dele, que é bem bonitinho. Aqui a gente fez tipo uma florestinha de cactos. Aqui à frente o jardim. Cadê aqui? Ó. Calma. Acho que vai dar pra ver a outra que tem aqui desse ladinho aqui. Ó. Tá vendo? Ela é meio pontadinha. Acho ela muito bonitinha, muito fofa. Ó, tá vendo? Eu vou aqui pra frente pra você ver melhor como é a plantinha, ó.